galera da IBTV, Toguro na área. Tô junto com o canal desde o Seguidor Zero. Eu sou patrocinado da IBTV há uns 4 anos já. Recebi uma mensagem do Albert, né, que é dono do canal. Falou, pô, Toguro, vi sua rede social e tal. Isso eu não tinha nada, não tinha canal, não sabia o que era a mídia. E eu nunca comecei a gravar vídeo, nunca pensando em dinheiro, pensando em patrocínio, pensando em nada. Sempre gravei vídeo, sei lá, nunca pensei que eu ia ser o que eu sou hoje, né? E eu estou na ABE desde o Seguidor Zero. Eu estou criando agora o quadro Em Busca do Patrocinado. Eu convivo com atletas desde quando não tinha canal. Eu sempre fui nos campeonatos. Eu gosto de musculação, amo musculação, treino há 10 anos. E o intuito desse canal é ajudar o esporte. É ajudar aquele atleta que não consegue, muitas vezes, fazer o que eu estou fazendo agora. Trocar uma ideia e mostrar um pouquinho da realidade dele. Esse quadro é para encontrar 5 patrocinados. A intenção da IBTV, a intenção minha, eu que estou levando esse quadro para a IBTV, vamos patrocinar 5 atletas. Com qual patrocínio, Toguro? Imagem, que eu acredito que é o mais importante. Muitas vezes o atleta tem um puta potencial, um puta shape, uma puta genética e não é valorizado. Só vive na caverna, às vezes nem sabe que pode gravar um vídeo ou tá num canal grande. Suplementação e suporte. Suporte do quê? Tem várias pessoas que ajudam o canal, que estão agregadas. Thiago Santisteban, Pascoaloto, Maurício. Cara, o canal hoje é uma fábrica de pessoas capacitadas a ajudar o atleta nesse sentido. E eu tô aqui para ajudar na imagem do atleta. Encontrar 5 atletas. Como vai ser para encontrar 5 atletas, Toguro? Eu vou marcar 5 treinos. Cada treino a gente vai escolher 2 atletas. Só que só serão 5 atletas patrocinados. E quem vai escolher esses 5 atletas patrocinados serão vocês. Então fica de olho na minha rede social, na rede social da IBTV. A IBTV tem um Instagram, IBTV Underline. Fica por dentro que eu vou organizar isso, eu vou organizar os treinos. No meu canal também, a hora que eu falar, galera, tô organizando um treino. E esse quadro é só para quem é atleta, quem compete, quem tem o shape bom. Não tô excluindo ninguém. Possivelmente, se esse quadro dar certo, podemos fazer algum outro quadro ano que vem para patrocinar, não sei, pessoas diferentes, pessoas de outros esportes, pessoas do crossfit, pessoa de luta, não sei. Queremos apenas atleta de bodybuilding que compete, seja categoria men's physique, categoria acima de 100 kg, categoria acima de 80 kg abaixo e por aí vai. Então serão 5 treinos, 10 atletas, mas quem escolherá os 5 atletas patrocinados serão vocês. Conto com vocês. Fideliza no like, fideliza no comentário. Vamos fazer esse quadro bombar. Com a brisa, mãe. Chega aí. Vou colocar uma ideia aqui. Como é que é? Você lembra? Há 4 anos atrás, o que era a minha vida? O que eu fazia da minha vida antes? Sem gravar vídeo, o que era a minha vida? Eu trabalhava com seu pai, ué. Você nunca imaginou que eu ia chegar suplemento aqui em casa? Aqui? Não, nunca gostei. Não queria também. Não quer também, né? Não. Você sempre quis que eu fosse o quê? Ah, um doutor, um advogado, alguma coisa parecida. Então você tá chateado com o que eu sou hoje? Ué, é a sua vida, meu filho. Quem tem que decidir é você. Não tá feliz do jeito que tá? Tá. Tá com saúde? Graças a Deus. Como é que foi chegar o primeiro suplemento? Você lembra aqui? Eu fiquei feliz pra caramba. Mãe, chegou umas coqueteleiras da Bel, umas Blender Boro. Chegou. Faz um tempo, né? Faz. Como é que foi? Fiquei feliz ou não fiquei? Ficou. E como é que tá sendo a vida nossa agora? Ah, mais tranquila. Sai na rua, a galera reconhece? Conhece. Todo lugar que eu vou me conhece. Qual foi a situação mais diferente que você passou aí? Ah, os caras me gritando. Oi, Toguro. Eu falei, não é Toguro, não é mamãe Toguro. É isso aí, fellas. A ideia do quadro é transformar vidas, velho. Acredito que a gente tá aqui pra somar. Eu aprendi essa transformação com a minha mãe. Minha mãe foi a pessoa que sempre ajudou todas as pessoas que passou na vida dela. Às vezes, num certo momento da vida, eu ficava indagando, né, mãe? Por que você tá ajudando? Por que você tá ajudando? Por que você tá fazendo isso? Você não tá recebendo nada em troca. E você foi a pessoa, mãe, que tudo que eu sou hoje é graças a você, sabe disso? Sim. E essa emoção que eu tenho aqui é sua culpa. Mas você é a pessoa que me deu educação e me ensinou a ajudar a galera sem receber nada em troca. Você sempre ajudou a família, sem pedir nada em troca. Sim, graças a Deus. Eu sempre indaguei, mas
O sucesso é isso. Mas você ajudava também. A gente ajuda aqui, mas... Ele também ajuda. Não, não vamos levar nada dessa vida, mãe. Casa, carro, suplemento, que a gente vai levar a história. Quero um dia falar com Deus e falar, pô, você ajudou tal fulano. É a amizade, é o respeito, é o carinho. Isso que a gente leva. O amor próprio. Isso aí. É isso aí? Sim. Te amo. Eu também. É, primeiro rolê que eu fiz, eu tinha 18 anos, né, mãe? Você nunca deixou sair? Não, nunca saiu, não. Esses 18, não. Minha mãe achava rolê, que eu ia morrer. Não deixava mesmo. Saía a pé pra chegar aqui de noite, nunca deixei. Você saiu depois dos 18 anos e que tinha um carro na mão. Porque se fosse pra sair, pra voltar a pé, nunca deixei. Aí eu queria levar, você vai, não vou pagar mico. Então fico em casa. Não deixei mesmo, não saiu. Ah, por isso que eu sou quem eu sou hoje, mãe. Eu sou honesto. Só depois dos 18. Isso é tudo na minha vida. O problema é que eu herdei essa parada de você de ficar emocionado à toa, né? Minha mãe assiste filme e começa a chorar, velho. Já viu isso? Chorar de soluçar. Não é? De quem que você herdou isso? Não sei, é. E de mim mesmo. A gente mora aqui, Felas, desde quando minha mãe... Quanto tempo tem aqui, jovem? Aqui nessa casa? É. Eu mudei pra cá em... 77. 77? Nunca pensou que ia ter um filho que ia ter um canal no YouTube, cara? Você falou que o YouTube tá patrocinando quem, você viu? Um time de futebol, acho, vai ser. Minha mãe é uma pessoa que fica... Torce pra nenhum time não, né, mãe? Corinthians. Nossa. É, nós. Minha nossa, os palmeirenses vai dar dislike no vídeo. Então a ideia do quadro é isso, galera. A gente vai achar 5 patrocinados. Serão 5 treinos e 10 atletas. Infelizmente, 5 pessoas... que serão selecionadas, não irão fazer parte do time, mas 5 serão, vai ter todo o suporte de mídia, às vezes você vai competir no brasileiro, vamos gravar você, vamos transformar sua mídia, vamos transformar sua vida, e os treinos serão em regiões diferentes, então vai ser um treino aqui em São Paulo, a primeira leva de atletas, esses 5 atletas, esse projeto é um projeto muito grande, a gente pode rodar o Brasil, mas como o cameraman é de São Paulo, eu sou de São Paulo, a BE em si, a maioria, 90% da galera da BE TV é de São Paulo, a gente vai pegar primeiro 5 pessoas de São Paulo, então o primeiro treino vai ser na Zona Leste, segundo treino na Baixada Santista, terceiro treino interior, Sorocaba, quarto treino Barueri, e o quinto treino na Explode. Então você fica por dentro nas minhas redes sociais, nos meus snap, e sempre que você for postar alguma foto, coloca a tag. Em busca do patrocinado. Em busca do patrocinado. É uma tag grande, é só pôr em tag. Em busca do patrocinado, que eu vou ficar de olho em você. Vou pra academia agora, vou pra academia de bairro, vou fazer um treino de deltóide hoje. Fazer um treino rapidão, acompanha no vídeo. Tamo junto, fideliza no like, isso é um quadro importante pra dar oportunidade para as pessoas que nunca tiveram esse lance, essa facilidade de gravar, esses contatos que eu tenho. Hoje eu tenho contato com todas as pessoas, desde o Felipe Franco, o Rafael Brandão, o Horse. Até um atleta que não é patrocinado. E essa é a ideia, pegar um atleta sem patrocínio e fazer ele um campeão. Patrocinado, seguidor, famoso. E vamos fazer a mãe dele feliz igual a nossa véia é, né, mãe? Partiu o treino? Partiu. Bugando tudo, mãe. Vamos chegar shapeado no rolê, na academia, vamos tomar um pré-treino.
Para você que acha que nunca terá oportunidade na vida, que nunca será, só acredita. Acredita e vem no treino. Vocês estão criando um monstro. Cada comentário dói. Estão criando um monstro. Progressão de peso, de carga. 10, 12, 14, 16, unilateral. Dedo, todo mundo tem pra comentar. Falar é fácil, atrás de um fake. Difícil é dormir bem. Eu durmo bem todos os dias. Vocês estão comentando aí? Literalmente não tô ouvindo nada. Só tô vendo lá na frente. Comenta mais, comenta, comenta, seu filho da puta, comenta, seu filho da puta, eu vou ganhar e você vai falar o quê? É só eu querer, irmão, falta pra mim dedicação, bodybuilding é o esporte que você sabe que tem que ser feito, por que você não faz, por que que eu não faço? Dedicação, velho, falta isso. Tem gente que compete, sobe no palco e não tem um whey pra tomar. Sobe na raça, na comida, na dor, na glória, família ajudando de um lado, família ajudando do outro. Tem muita gente que não sabe o que é ter um whey ISO em casa, ter um... abrir um whey, né, isolado. Essa é só a chance, velho. A chance, a oportunidade que o canal tá tendo, que tá dando força aí pra galera, pro esporte, né. Acho que o canal só tem a somar, nesse quadro só tem a somar.
pra você que, porra, tem um puta potencial, uma puta genética. E às vezes é igual o futebol de várzea, né? O cara tem um puta talento, uma puta genética. E o vizinho que não sabe jogar bola, não sabe isso, só porque tem contato, vai melhor que ele. Aqui não. Aqui é o quadro, você que tem o dom, você que tem a genética. Compareça nos treinos. Compareça nos 5 treinos aí que eu irei fazer. Vamos gravar você. De cada treino sairão 2 atletas. No final só restarão 5. Vem com a gente, soma com a gente. Tô aqui pra somar, não tô aqui pra agredir imagem de ninguém, não. Tô aqui pra falar mal do esporte, não. Musculação mudou minha vida, velho. Sem mais delongas, tomar um wheyzinho pós-treino. E conto com a presença de vocês. Você que tem um amigo que tem uma genética. Você que tem um amigo que tem um cara shapeado e o cara tá ralando, trabalha na loja de suplemento, não tem porra nenhuma. Essa é a hora, velho. O canal tá aí pra somar. Você já vai ter um canal de 500 mil pra sair. Vai ter um quadro seu. Vamos gravar sua preparação, vamos pagar sua suplementação. E de quebra, vai estar junto com a gente, junto com o time. Aí só vai depender de você, velho. Imagina, ó. Coisinha pós-treino. Você dentro do canal, seu único problema vai ser achar o scoop de whey. Tamo aí, fellas. O canal tá aberto pra você, mano. Puta quadro, hein? We'll be right back.